Os preparativos para a nossa cantata de Natal estão se iniciando. E se você quiser participar dessa celebração, compareça aos ensaios. Terças, às 19h30 e aos sábados, às 16h. Os ensaios começam essa semana. Vem cantar com a gente! Como fazer para recomeçar quando erramos? Muitos estão sofrendo porque cometeram erros, perderam oportunidades, deixaram o controle da vida escapar, foram longe demais, ou simplesmente não sabem o que fazer para recomeçar. Participe do quarto encontro Investimento na Família e encontre ajuda bíblica consistente para a sua vida. Faça sua inscrição pelo site. Após a sua inscrição feita, realize o pagamento no valor de R$ 20,00 para as equipes que estarão nas saídas principais. Sê tu uma bênção. Esse é o tema do nosso próximo Encontro das Mulheres aqui na Borda. Dia 24 de setembro, das 14 às 16 horas. Teremos como preletora a Dulcineia Santana. Com uma vasta experiência em congressos e cursos voltados para mulheres, hoje ela trabalha no seminário Palavra da Vida, junto ao seu marido, e coordena o programa de esposas em ministério, voltado para as alunas do seminário. Convites com Rosaura e a sua equipe. É só R$ 5,00. Esperamos por você! Como você, da Idade de Ouro, se alimenta? Vocês sabiam que pesquisas realizadas pela USP com pessoas com mais de 60 anos concluíram que quem tem má alimentação corre um risco 500% maior de adquirir doenças, além de diminuir a expectativa de vida? É por isso que você não pode ficar de fora do nosso próximo encontro. Teremos uma palestra sobre nutrição especificamente para vocês. Anota aí! Será no dia 24 de setembro, das 10 ao meio-dia, na Cantina da Borda. Esperamos por vocês! Salve, salve, aventureiros e aventureiras! O Grupo Adrenalina na Alma e o Ministério de Esportes não conseguem ficar parado. E já estamos com mais um novo passeio. Muito mais que um rapel, o que queremos é apresentar para você uma experiência como nenhuma outra. O local por si só já é um convite à adrenalina, você não pode perder. Faremos o nosso rapel em uma ponte férrea com 50 metros de altura. Já imaginou? Em meio à natureza, em um lugar inusitado de muita tranquilidade. Quem sabe essa não é aquela oportunidade que você quer para fazer um convite para sua amiga, pro seu amigo, pro seu filho, pro seu pai, para sua mãe, para que possamos ali de uma maneira indireta falarmos do amor de Deus a ele. Dia 1 do 10. Das 7 às 17 horas. Corra! Vagas limitadas a 40 pessoas. Procure pelo Márcio Bertolini, eu e pela Roqueana. Hoje na cantina teremos lanche de carne louca!